Alguém ia falar alguma coisa, gente? Deu, mamãe. Deus que Deus, Deus que Deus. Da minha idade ainda passar, da minha idade, com muita saúde, sejam todos felizes. O bardo do xixi nas calças. Amém, dona. Um abraço para a senhora de novo. Deus abençoe. O bardo do xixi nas calças. Amém. Alguém tem algo a dizer? Tem, nós vamos comer o bolo agora. Não, não, não. Menino casou, não, não, não. Você nem disse aí?